Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista. Hoje, para comentar um dos resultados mais tranquilos que a gente tem no portfólio, uma empresa que vem consistentemente entregando exatamente o esperado, tá? É a LOG, a LOG Commercial Properties, então LOGG3. A empresa opera ali com gestão de propriedade logística, tá? Basicamente galpões modulares, desculpa. É, não faltam aí vídeos na descrição, aqui embaixo, para explorar a evolução dessa operação, a evolução da tese, o como isso foi constituído paulatinamente desde o spin-off da operação da MRV. Sim, para quem não sabe, isso aqui é um spin-off da operação de dentro da MRV que foi distribuída as ações para quem tava, para quem era acionista da MRV na época. Basicamente, um no-brainer, tá? Operação super alinhada, disparado, como eu disse, é a operação mais fácil de analisar do portfólio, claramente óbvio ali. A operação é bem simples e basicamente a gestão é muito boa. Consistente melhoria, tá? E isso daí tudo confirmando a tese, trimestre a trimestre, uma tese composta de quatro pontos principais ali. O primeiro deles, crescimento robusto. Isso a gente vai ver no due diligence, tá? Especialmente ali quando a gente fala de FFO, Funds from Operation e lucro líquido, mas isso a gente entra mais à frente, tá? O endividamento alinhado com a estratégia, a alavancagem vem reduzindo, então assim, tem aí um espaço para tomada de capital que eu vejo, especialmente com Yield on Cost. O custo do empréstimo versus o ganho que eu tenho nos projetos que eu estou levando à frente. Se isso não for feito, de fato, uma alavancagem maior, de ter tomada mais de capital ali para levar essa expansão mais agressiva à frente, eu vou deixar de citar esse ponto na tese. Por quê? Porque, de fato, eu acho que está um pouco alavancado de menos, sim, de menos. Estou usando menos capital do que eu poderia nesse período. Então, eu espero que aquela alavancagem ali dê uma alterada. A estabilidade operacional, terceiro ponto, e eu estou falando de práticas de business, né? A forma como eles fazem negócio, a manutenção de relação de longo prazo com o cliente, a modularidade dos galpões, que tornam os galpões ali muito desejados e consegue ali utilizar o galpão da forma mais racionalizada possível. O foco em áreas fora de grande centro, inclusive nessa teleconferência eles comentaram que não vão entrar na briga para espaço ali perto de São Paulo, porque para eles não vale a pena. E como quarto ponto, que eu acho também muito interessante, a reciclagem dos ativos. Tá, então eles pegam galpões e localizações logísticas que eles têm ali, que não são as mais interessantes para eles nesse momento, e trocam, muitas vezes vendendo ali participação através de FII, tá? Justamente para poder financiar novos investimentos que estejam mais casados ali com a ideia de médio e longo prazo da empresa. Tá? Então, assim, novidades mais detalhadas aí na tela, para quem quiser pausar, tá? Eu vejo apenas como continuidade do processo, então não vejo ali por que ficar entrando a fundo aí nessa questão. Isso daí nos rende uma continuidade sem emoção e uma análise sucinta, que é o que eu pediria ao Papai Noel se ele atendesse gente do meu tamanho. Então, passando aí para frente o projeto Todos por Um, tá? Que passa agora para Todos por 1.4, tá? Porque passou o planejado até 2024, até o final de 2024, para 1.4 milhões de ABL, área bruta locável, tá? 40% de aumento do projeto que tinha anteriormente. A aquisição de Land Bank já feita aí na tela, né, só para dar uma noção de como é que está o andamento da compra dos terrenos, de como é que está essa expansão, tá? Na tela agora, o ABL, área bruta locável total da LOG, tá? E a evolução com o potencial aí de crescimento agressivo engatilhado, tá? Eu vejo como muito positivo. Para dar um pouquinho mais de cor na operação, a gente vê aí a localização geográfica, tá? Só para a galera ter uma noção de como é que ela está ali espalhada, né, o footprint dela no Brasil. Tá, especialmente positivo essa expansão toda, esse ABL todo, pela vacância controlada, na faixa dos 3%, uma queda versus o período anterior, que já era muito baixo, tá, assim, uma demanda muito forte, um andamento da operação muito positivo. O cronograma de vencimento, com 77,6% dos contratos acima de 12 meses de extensão. Tá, isso daí quando eu falo por receita ali, então assim, algum tempo ainda para ter que renegociar grande parte dos contratos, e a demonstração consistente da capacidade da empresa de renegociar ou realocar esses espaços sem grande dificuldade, o que é muito, muito positivo no overall. Tá? A inadimplência em 0,2%, isso quando eu falo o último 12 meses, tá? Então bem positivo também, zero de preocupação ali com a operação como um todo. A base de clientes é bem diversificada, hoje bem vinculada a e-commerce, tá? Eu não vejo como problemático, uma vez que e-commerce não é propriamente uma fase, é simplesmente uma nova forma
que a gente vai ver cada vez mais o varejo e outras operações fazendo uso. Então, vejo isso como sustentável e contínuo, novo normal, médio e longo prazo bem positivo. Tá? O due diligence, mais ou menos, desculpa, mais do mesmo, tá? Extremamente consistente a operação. A gente vê um crescimento da receita operacional líquida de 4,8% year on year, versus o mesmo período do ano passado, nada chamativo. O EBITDA, que vem ali, a gente sempre fala proveniente da atividade de locação, porque eu não quero saber o que ele faz com ajuste de conta, com valorização de terreno, eu quero saber o que ele faz da operação principal, que é a locação, tá? Com crescimento de 3,5%, o que leva a margem a uma quantidade de força muito grande, 77,6% versus 78,6% do mesmo período do ano passado, então nível de margem ridículo, tá? Já o FFO e o lucro líquido crescendo agressivamente, quando a gente fala FFO, nada mais é do que a forma de medir fluxo de caixa para operação de gestão de propriedade, como shopping center, escritórios, ou aqui no caso específico logística, um crescimento do FFO de 37,9%, a margem vai de 59,2% no mesmo período do ano passado para gritante 77,9%. A mesma coisa acontece com o lucro líquido, que cresce 38,3%, atingindo margem de 77,4% versus 58,7%, que já era ridícula no mesmo período do ano passado. Claramente, um resultado, novamente, mais um trimestre muito positivo. Não exige muito de ninguém ver que a empresa está indo num direcionamento muito, muito interessante, que a consistência é muito positiva, a garantia que você tem de todo trimestre olhar e ver basicamente a mesma coisa acontecendo. A análise fica menos interessante, menos puxada, menos cheia de nuance, mas o resultado para quem é investidor é super positivo, tá? A alavancagem vem reduzindo, como eu falei, tá? Eu acho que suportado pelo YOC, pelo Yield on Cost, custo do empréstimo versus o ganho que eu tenho nas operações que eu estou começando a fazer, eu acho que seria muito positivo aumentar essa alavancagem. Eu vejo bastante espaço para um aumento agressivo nessa alavancagem, especialmente com a continuidade da queda do custo, como a gente consegue ver ali, CDI mais 1% versus CDI mais 1,1%, se não me engano, no período anterior, tá? Então, a dívida líquida EBITDA fica na faixa do 0,5 vezes, daria para ampliar isso violentamente. É possível que eles façam agora com esse 1,4, espero que sim. E a dívida líquida sobre patrimônio líquido de 1,8%, então claramente muito baixo. Não acho que esse é o índice melhor nesse caso aqui, porque a ideia deles não é propriamente vender a propriedade, mas não deixa de ser mais um índice ali para a gente ter uma ideia da alavancagem. A minha posição está aqui do lado, tá? Para mim, o investimento é um no-brainer, tá? Não exige pensamento, é feijão com arroz, previsível, consistente e positivo. Gestão com ótimo planejamento, e só planejamento não adianta. Então, assim, eles têm uma ótima execução também, e isso é muito importante. Só planejar, só imaginar não resolve, tá? Empresa preparada para tirar proveito desse momento, especialmente com o crescimento do e-commerce. Eles estão ali sugando essa demanda, especialmente em espaços fora, dos lugares mais óbvios e mais comuns, ali no eixo Rio-São Paulo, né? Longo prazo, muito, muito positivo. Muito espaço para crescimento, e eles estão indo para cima disso com tudo. A gente vê ali pelo plano todos por um, que passou para todos por 1,4, ainda mais com o aumento dos planos de expansão, que é justamente o que eu comentei, e a baixa alavancagem deixa um espaço considerável para um crescimento muito agressivo. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre tiro dúvida sem qualquer problema, sou super tranquilo, às vezes sucinto, mas super tranquilo. E vale lembrar, quem aprende a pensar bolsa opera com o primeiro detalhe. Um grande abraço para todo mundo, até a próxima análise.